Hoje, pessoal, eu sou Itanai Lolicoa e vivo na África, em Moçambique. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo, pessoal, hoje iremos tentar entender o que essa cubana não entende sobre os brasileiros. Aqui vem escrito 5 coisas que não entendo dos brasileiros. Então, se você se interessou pelo tema, deixe aqui embaixo, se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição para quem não me segue lá no Instagram e no Facebook. Me siga aqui embaixo para que nós possamos trocar de ideias e sugestão. E sem mais enrolações, pessoal, vamos aqui ver o vídeo. Estou curioso aqui para saber o que ela literalmente irá dizer. Pois ela vive lá no Brasil, então já tem mais experiência com relação a mim. Então eu irei aprender mais com ela, pessoal. Então vamos ver aqui o que ela irá me dizer. Né? E ó, pessoal, já aqui com o vídeo, dizer que cada vez que o vídeo estiver a passar nos momentos mais interessantes, eu irei comentar. E irei talvez dizer se eu saiba alguma coisa ou não. Mas vamos aqui continuar com o vídeo já. Continuar não, começar. Oi, oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou Nath Moura, cubana que mora no Brasil. E no vídeo de hoje, fica aí, amigos, porque vamos ter uma conversa entre vocês e eu, onde vai rolar muita sinceridade. Então, amigos, fica aí, porque hoje vou estar revelando as coisas que ainda não consigo entender dos brasileiros. Vamos ver isso. Você estava esquecendo já, né? Se você não é inscrito, convido você a se inscrever no canal, apertando o sinal vermelho que você está vendo na tela, ativa a campainha de notificações, já deixa o seu like, compartilha minhas redes sociais aqui embaixo, Facebook, Instagram, e siga por lá porque a gente conversa mais, tem uma comunicação mais próxima. E uma das coisas que me surpreende bastante é da forma como ela fala. Fala tão rápido, mas dá pra entender alguma coisa, né? Eu sempre estou lá respondendo vocês, né? Então, comecemos com o bicho. Olha, eu levo 3 anos no Brasil e já me acostumei com muita coisa. A falar português, a fofocar em português. Ela está há 3 anos no Brasil. Acho que com esse ano já faz uns 4 ou 5, porque esse vídeo é de 1 ano atrás, creio. A cantar em português, a costume, as comidas, tudo. Minha vida se tornou brasileira. Sério, eu hoje em dia assisto um filme e ao final das contas não sei se assisti em português ou em espanhol. É uma coisa incrível. Eu nunca pensei que isto ia acontecer. Mas tem coisas, amigos, que eu não consigo entender. Por que vocês riem nas mensagens? KKK. O normal não é hahaha. Por que vocês colocam KKK? Qual sentido é esse? Não consigo entender. Seja sincero, vocês já pararam para pensar nisso ou... Mas isso depende, porque tem outros que costumam rir RS, RS. Então tem outros que riem KKKKK. Acho que aqui também em Moçambique rimos KKKKK. Em Portugal também, em Angola, creio eu. Mas tem outros que riem RS, RS, outros hahaha e outros KKKKK. Ou vocês estão nem aí? Falem a verdade. Agora eu não acho mais confuso, mas eu lembro que quando eu cheguei no Brasil, meus colegas passavam mensagem com aquele KKK e eu não entendia nada. Até que já me vi na necessidade de perguntar, porque eu não ia ficar com dúvidas a vida toda. E me disseram que isso significava risada. Exatamente. Igual que aquele os brasileiros têm muitas gírias. E isso deixa os estrangeiros muito confusos, porque assim, quando alguém está aprendendo a falar outro idioma, estou falando do português dessa vez, a gente estuda o mais básico. Né? Palavras, normal. Agora, gírias, gente, os brasileiros inventam gírias todos os dias. Então, os estrangeiros não tem como aprender todas as gírias. E tem brasileiros que os 50% das palavras que falam são gírias. Então, fica complicado. É por isso que, às vezes, aprender um idioma é a prática. Não? Mas, diga aqui nos comentários, pessoal, qual é a dificuldade lá no Brasil? Ou o que falam mais? Gírias ou português formal? Diga aqui nos comentários. Somente ir lá fazer um curso também, mas assim, a prática é tudo, gente. Eu não fiz curso nenhum, só prática, assim, já aprendi, olha. Pronto. Mas voltando ao ponto, por que KKK e não hahaha? Alguém me explica, por favor. Por que os brasileiros depilam com cera se existe o barbeador? Tem que agendar, aguardar, esperar e sofrer pra depilar com cera? Oh. Eu acho que brasileiros, assim como nós, os que falamos português, depilamos com cera porque devemos depilar com cera.
Olha, barbeador é mais rápido, mais barato e não dói. E olha, o objetivo desse vídeo não é criticar quem da pele conserva nem nada, porque, tipo assim, cada um faz o que quiser, né? A gente tá num país livre e eu aprendi que o capitalismo é liberdade, tá? Exatamente. Eu venho de um país comunista onde não existe a liberdade, então você pode fazer o que quiser, você é dono da sua vida, você faz o que quiser e pronto, né? Mas eu tô me referindo só à diferença da cultura, viu? Então não mal interpretem, gente. Eu sei como vocês são. É verdade que conserva a pele fica mais lisinha, né? Mas dói muito, gente. Dói muito. Eu acho que muita gente não gosta de barbeador, né? Faz alergia, né? É isso. E falando isso de alergia, eu acho que barbeador usa-se muito mais lá em Cuba. Nos países que falam português, utilizam a cera mesmo para depilação. Eu vou comentar com vocês que em Cuba eu tinha um sério problema com o barbeador, porque assim, os barbeadores de lá não tem tanta qualidade como que tem os daqui. E quando eu comecei a rasurar minhas pernas, que foi depois dos 15 anos, e gente, eu tinha um sério problema porque eu ficava com uma alergia muito, muito forte. Nossa, aquilo era um horror. Minhas pernas ficavam vermelhas, coceira. Eu não conseguia dormir da coceira, gente. Eu teve um tempo que desisti de depilar as pernas por causa disso. Mas quando eu cheguei no Brasil, nunca mais, gente, nunca mais me deu coceira. Eu acho que era pelo produto mesmo. Olha, mas eu não sei por que as pessoas depilam as pernas. Eu, por exemplo, tenho muitos pelos aqui. Não gosto de depilar. Talvez gostam de depilar para pilar. Então eu não sei por que. Eu não estou mentindo, gente. Não estou mentindo. Aquilo lá era um horror. Mas é sério, eu nunca trocaria meu barbeador para depilar com cera. Outra coisa que não consigo entender dos brasileiros: por que vocês colocam promoção sendo que está no mesmo preço? Gente, eu acho que eu preciso saber o verdadeiro significado de promoção. Eu quero que vocês voltem o tempo e lembrem do momento que a gente vai caminhando ou passa de carro por fora do mercado e você vê aquelas pancartas bonitonas: promoção de peru, promoção de café, promoção de pasta de dente. Sendo que em todos os lugares está esse preço ou até mais caro. Então, não é promoção. What the fuck? Mas é promoção, tem que escrever. Ah, isso é boa, hein? Gente, o iFood não é fácil. Desculpa, iFood, você me enganou e eu vou delatar você aqui nesse vídeo. A uns 500 metros daqui de casa tem um posto de açaí. Muito bom. Por isso eu sempre peço pelo iFood. Eu sempre peço o mesmo açaí de 350 ml, que é bastante lindo, muito nem pouco. E sempre dá o mesmo preço. Eu amo açaí. Por essa parte, acho que eu sou mais brasileira que vocês. Aí tá, a última vez que eu pedi, eu sem querer apertei um botão que dizia resgastar cupom de 10 reais. Foi sem querer, gastou 10 reais no meu cartão. Tá? Aí eu falei, ah, tá tudo bom. Quando eu voltar a pedir, que vai ser daqui a 2 dias, eu, tá, vou ter desconto de 10 reais. A melhor parte. Vocês acreditam que no último pedido que eu fiz, cobrou taxa de entrega de 10 reais, sendo que eu nunca tinha pagado a taxa de entrega? E assim, eu não gosto disso. E não pelos 10 reais, mas é que assim, não gosto de ser enganada. Gente, pelo amor de Deus. Teve desconto? Não. Fui roubada? Sim. Fui enganada? Também. Próxima coisa que não entendo dos brasileiros. Gente, não ri. Vocês acreditam que com 20 anos eu vim saber que abacate é fruta? Eu precisei procurar isso, porque assim, eu não entendo ainda porque os brasileiros tomam o abacate em vitaminada. Exatamente. Por que vocês fazem exatamente vitaminada de abacate e não comem como ensalada, como quase todos os países? Sim, aqui também consumimos do mesmo gênero que ela disse. Mas não saber que abacate é fruta é bem bizarro, hein? É bem bizarro. E abacate é uma fruta rica em vitamina A. Muito gostoso a vitamina de abacate. Só uma vez tomei inconsciente, nunca mais voltei. Mas era bom. Mas só de saber que é de abacate, não, gente, não, não passa. Não passa. Poxa vida, gente, vocês ainda não experimentaram o abacate em salada? Se vocês não experimentaram, vocês não sabem o que é uma coisa bem gostosa. Abacate em salada, vocês já provaram abacate em salada? Ah, pera, pera, abacate sem salada. Meu, uma coisa que não entendo dos brasileiros: por que as pizzarias funcionam depois das 6 horas da tarde? Ninguém fica com vontade de comer pizza antes das 6 horas da tarde? Lá em Cuba é o contrário. As pessoas comem pizza pela manhã e não pela noite. Só se tiver algum evento e tal, que a gente pede aquelas pizzas bem grandes, famílias grandonas. Mas assim, pizza a gente come pela manhã mesmo. E as pizzas de lá, um ponto muito importante, é muito diferente. A massa é mais grossa, é mais
fermentada. Pra mim, não fica com ciúme, gente. A pizza de Cuba é mais gostosa, mas tem muito fermento. Eu acho que isso é ruim pra saúde, né? E, tipo assim, a pizza é diferente, o conceito de comer também é diferente. A gente come pizza na mão, com um papelzinho de caderneta, aí enrolam e colocam a pizza. Vou mostrar uma foto aqui pra vocês. Aqui, ó. Também tem um conceito de comer pizza com garfo e faca, né? Mas nas pizzarias mesmo. Mas o pessoal não gosta muito de pizza da pizzaria, porque essas pizzarias são do governo, tá, gente? Quase todas as pizzarias são do governo. E vocês sabem como são as pizzas, pizzaria, né? Do governo? São uma telinha assim, gente. Uma telinha assim. E a qualidade... Mas por que os brasileiros pedem mais pizza pela noite e não pela manhã? Porque às vezes eu tenho vontade de comer pizza pela manhã e eu não consigo, nenhum entregador, ninguém tá aberto, só pela noite mesmo. Vocês não gostam de comer pizza pela manhã? Me deixem aqui nos comentários que eu estou doida para saber. Ter muitos feriados, eu amo. Quem não... Então isso quer dizer que no Brasil não comem pizza pela manhã, só pela noite, né? Consoante o que ela disse. Então diga também aqui nos comentários que eu quero saber, pessoal. Fiquei já bem curiosão aqui. Gosta ficar em casa, voltar cedo do trabalho, arte, liberdade, uma folga, uma saída de casa. Vocês são sortudos, hein? Alguém sabe me dizer quantos feriados tem aqui no ano todo? São muitos. Muito, eu acho que nós precisamos de folga, né? Então, meus colegas, até aqui o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham curtido o conteúdo. Porém, se gostou, já deixa teu like, compartilha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa a campainha de notificações para você não se perder nada, ficar por dentro de tudo. Esta família está crescendo cada dia mais. E sério, que felicidade que vocês me dão. Um beijo e, se Deus quiser, a gente se vê daqui a uns dias com um novo vídeo. Tchau! É exatamente isso aí mesmo, pessoal, que podemos compreender com o vídeo. Dizer que quase em todos os países da língua portuguesa existe muita férias. Aqui em Moçambique, em particular, temos muitos dias comemorativos. Ou por outra, muitos dias de férias, pessoal. Ou folgas também, né? E além disso também, eu não sei porque que no Brasil não entregam pizza de manhã. E eu acho que eles têm esse privilégio de entregue. Aqui em Moçambique nós não temos isso. Temos que comprar, levar lá e voltar com ele em casa. Até que temos, mas é para quem está confortavelmente bem de vida, né? Porque eu ainda não fui feito nenhum tipo de entregue, seja nos correios, pizzaria. Também não tenho dinheiro para tal. Se tivesse, eu faria, mas enfim, não tenho. E outra coisa também que foi é depilar-se com barbeador. No Brasil, depilam-se com barbeador, eu não sabia. Enquanto que... Mas é isso mesmo, pessoal. Deu para entender. Isso foi tudo que eu tirei neste vídeo. Ou a minha conclusão, a minha opinião. Se você também tem a sua opinião, deixa aqui nos comentários, que eu gostaria bastante de ver, para poder também me ajudar no algoritmo. Então, este foi o vídeo de hoje, pessoal. Eu espero que você tenha gostado. Caso você gostou, inscreva-se, deixa o seu like, ativa as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. E até a próxima oportunidade. Fiquem com Deus. E tchau. We'll be right back.